ontem, gente, acabei não mostrando pra vocês, ó. Mas terminamos, tá? Todos os livrinhos de colorir. Os cofrinhos, ó. Ficou assim, ó. O azul. O vermelho. Aí ficou assim, ó, a leiteira. Ó. A caixinha bala, as tags de docinho. E as outras caixinhas, ó, do Betmilho. Prontinho, graças a Deus. Encomenda pronta. Não consegui mostrar nada pra vocês, mas finalizamos. Num piscar de olhos, anoiteceu aqui. Gente, tô colocando pra poder imprimir. Tô fazendo essa caixinha. Olha a diferença da cor na tela do notebook pro que imprimiu. Claro que tá um pouquinho mais forte o rosa, vendo na tela do celular, mas olha a diferença, gente. Tô usando papel fotográfico, tá? E coloquei pra imprimir. Eu tenho que fazer 20 caixinhas, 10 milk e 10 pirâmide, tá? E 20 tubete. Enquanto vai imprimindo as caixinhas milk, eu vou montando a arte da caixinha pirâmide. Que essa caixinha aqui fui eu que montei, tá? Então, eu vou montar a caixa pirâmide, mais ou menos, com os mesmos elementos. Gente, eu fiquei a tarde inteira pra montar essa caixinha. Ó, quase que eu desisti. Nossa, mas deu certo, graças a Deus. Tá bom? Eu vou ver se eu consigo imprimir elas, cortar e montar hoje. E deixar pra mim finalizar amanhã, tá? Vou usar a Epson, ó. E eu preciso ver esse negócio aqui. Mas depois eu vejo. E vou montando, gente. Vou montar a caixa pirâmide enquanto vai imprimindo, tá? Montei, gente. Montei, já até imprimi, ó. Vai ficar assim a outra caixinha, tá? E aí, ó, já tô colocando aqui, já tô ali cortando, tá? E já coloquei pra poder imprimir. Montei, né? Imprimi uma pra mim poder ver. É assim mesmo. Aí esses pedaços aqui, gente, depois na hora que cortar fica tudo bonitinho, tá? Aí eu vou imprimir e cortar as caixinhas e os apliques. Aí o tubete eu não sei que jeito que eu vou fazer, gente. Mas aí amanhã cedo eu vejo que jeito que eu vou fazer esses tubetes. Tá ok? Aqui tá um frio, gente, mas tá tão frio, mas graças ao bom Deus. Eu tô, assim, gente, quase 100% boa, 100% boa, e o Davi também, gente, graças a Deus, viu? Bom dia, gente, nós vamos montar agora as caixinhas, tá tudo cortado. Aí eu tenho que ir lá pegar os tubete. Mas a gente vai montar aqui as caixinhas, ó. Eu fiz os apliques dos tubetes ontem, deixei tudo cortadinho. E aí, o que que a gente vai fazer? Eu tenho que entregar essas caixinhas até 1 hora, gente. Agora são 9 e pouquinho. A gente já saiu para caminhar. Aí eu vou montar 10 caixinhas. Meu marido vai me ajudar, ele monta também. E aí eu vou correndo, é pertinho ali, a casinha dos enfeites. Eu vou lá comprar os tubetes, que são 20 tubetes. E aí eu tenho que fazer o laço da caixinha Milk. E tenho que fazer um aplique para ela colocar no cachepô. Hoje eu vou até ligar o notebook. E aí, terminamos a encomenda. Eu tenho que fazer, gente, um topo de bolho, umas folhas adesivas que a cliente me pediu. Só que ela não me deu data, né? Mas eu preciso fazer ela. E aí, eu vou começar da Magali, da turma da Mônica. Né? Na verdade, é da Magali, da turma da Mônica. Da Magali, é uma encomenda que vai pelo correio também. Tem bastante coisa legal para poder fazer, então tem que terminar isso aqui logo para já começar outra. Graças a Deus, é muito bom quando a gente termina uma encomenda e já tem outra para poder fazer logo em seguida, né? Então vamos lá, porque o dia hoje tá bem cheio. Don't know where.
you did sometimes, seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Inside of me, in this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow? Strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong.
Encomenda pronta, gente. Graças a Deus. 10 caixinhas pirâmide. 10 caixinhas milk. Olha que linda que ficou. Eu tinha pensado em fazer o laço preto, mas eu não tenho fita preta aqui. E aí eu falei: ah, não, cupim que vai ficar bem bonito, ó. Ficou lindo. A caixinha pirâmide também ficou assim, ó. Amei. Deu o que fazer para mim conseguir montar, né, essa arte, mas depois que a gente monta. Até eu fico, troco, até eu gostar mesmo, gente, demora. E os tubetes ficaram assim, tá? Vou embalar isso daqui e já prontinha. Aí, gente, eu vou começar o da turma da Mônica, né? Da Magali, mas só mais tarde, tá bom? Então, mais tarde a gente volta.